cão sem plumas. Paisagem do Capibaribe. A cidade é passada pelo rio como uma rua é passada por um cachorro, uma fruta por uma espada. O rio ora lembrava a língua mansa de um cão, ora o vento triste de um cão, ora o outro rio, de aquoso pano sujo dos olhos de um cão. Aquele rio era como um cão sem plumas. Nada sabia da chuva azul, da fonte cor-de-rosa, da água do copo de água, da água de cântaro, dos peixes de água, da brisa na água. Sabia dos caranguejos de lodo e ferrugem. Sabia da lama como de uma mucosa. Devia saber dos polvos. Sabia, seguramente, da mulher febril que habita as ostras. Aquele rio jamais se abre aos peixes, ao brilho, à inquietação de faca que há nos peixes. Jamais se abre em peixes. Abre-se em flores, pobres e negras como negros. Abre-se numa flora suja e mais mendiga como são os mendigos negros. Abre-se em mangues de folhas duras e crespos como um negro. Liso como o ventre de uma cadela fecunda, o rio cresce sem nunca explodir. Tem, o rio, um parto fluente e invertebrado, como o de uma cadela. E jamais o vi ferver, como ferve o pão que fermenta. Em silêncio, o rio carrega sua fecundidade pobre, grávido de terra negra. Em silêncio se dá, em capas de terra negra, em botinas ou luvas de terra negra, para o pé ou a mão que mergulha. Como às vezes passa com os cães, parecia o rio estagnar-se. Suas águas fluíam então, mas densas e mornas. Fluíam com as ondas densas e mornas de uma cobra. Ele tinha algo, então, da estagnação de um louco. Algo da estagnação do hospital, da penitenciária, dos asilos, da vida suja e abafada, de roupa suja e abafada, por onde se veio arrastando. Algo da estagnação dos palácios cariados, comidos de mofo e erva de passarinho. Algo da estagnação das árvores obesas pingando os mil açúcares, das salas de jantar pernambucanas, por onde se veio arrastando. É nelas, mas de costas para o rio, que as grandes famílias espirituais da cidade chocam os ovos gordos de sua prosa. Na paz redonda das cozinhas, ei-las a revolver viciosamente seus caldeirões de preguiça viscosa. Seria a água daquele rio fruta de alguma árvore? Por que parecia aquela uma água madura? Por que sobre ela sempre, como que iam pousar moscas? Aquele rio saltou alegre em alguma parte? Foi canção ou fonte em alguma parte? Por que então seus olhos vinham pintados de azul nos mapas? Paisagem do Capibaribe. Entre a paisagem, o rio fluía, como uma espada de líquido espesso, como um cão humilde e espesso. Entre a paisagem fluía, de homens plantados na lama, de casas de lama, plantadas em ilhas, coaguladas na lama, paisagens de anfíbios, de lama e lama. Como o rio, aqueles homens são como cães sem pluma. Um cão sem plumas é mais que um cão saqueado, é mais que um cão assassinado. Um cão sem plumas é quando uma árvore sem voz, é quando de um pássaro suas raízes no ar, é quando alguma coisa rói tão fundo até o que não tem. O rio sabia daqueles homens sem plumas, sabia de suas barbas expostas,
seu doloroso cabelo de camarão em estopa. Ele sabia também dos grandes galpões da beira dos cais, onde tudo é uma imensa porta sem portas, escancarados aos horizontes que cheiram a gasolina. E sabia da magra cidade de Rúlia, onde homens ossudos, onde pontes, sobrados ossudos, vão todos vestidos de brim, secam até sua mais funda caliça. Mas ele conhecia melhor os homens sem pluma. Estes secam ainda mais de sua caliça extrema, ainda mais além de sua palha, mais além da palha de seu chapéu, mais além até da camisa que não tem, muito mais além do nome, mesmo escrito na folha do papel mais seco. Porque é na água do rio que eles se perdem, lentamente e sem dente. Ali se perdem, como uma agulha não se perde. Ali se perdem, como um relógio não se quebra. Ali se perdem, como um espelho não se quebra. Ali se perdem, como se perde a água derramada, sem um dente seco, com que, de repente, um homem se rompe o fio de homem. Na água do rio, lentamente, se vão perdendo em lama, numa lama que, pouco a pouco, também não pode falar, que, pouco a pouco, ganha os gestos defuntos da lama, o sangue de goma, o olho paralítico da lama. Na paisagem do rio, difícil é saber onde começa o rio, onde a lama começa do rio, onde a terra começa da lama, onde o homem, onde a pele começa da lama, onde começa o homem naquele homem. Difícil é saber se aquele homem já não está mais aquém do homem, mas aquém do homem ao menos capaz de roer os ossos do ofício, capaz de sangrar na praça, capaz de gritar o braço, capaz de ter a vida mastigada e não apenas dissolvida naquela água macia que amolece seus ossos como amoleceu as pedras. Fábula do Capibaribe. A cidade é fecundada por aquela espada que se derrama, por aquela úmida gengiva de espada. No extremo do rio, o mar se estendia, como camisa ou lençol, sobre os seus esqueletos de areia lavada. Como o rio era um cachorro, o mar podia ser uma bandeira, azul e branca, desdobrada, no extremo do curso ou do mastro do rio. Uma bandeira que tivesse dentes, que o mar está sempre com seus dentes e seu sabão roendo suas praias. Uma bandeira que tivesse dentes, como um poeta puro polindo esqueletos, como um roedor puro, um polícia puro elaborando esqueletos. O mar, com afã, está sempre outra vez lavando seu puro esqueleto de areia. O mar e seu incenso, o mar e seus ácidos, o mar e a boca de seus ácidos, o mar e o seu estômago, que come e se come. O mar e sua carne vidrada, de estátua, seu silêncio, alcançado à custa de sempre dizer a mesma coisa. O mar e seu tão puro professor de geometria. O rio teme aquele mar como um cachorro teme uma porta entretanto aberta, como um mendigo a igreja aparentemente aberta. Primeiro, o mar devolve o rio. Fecha o mar ao rio seus brancos lençóis. O mar se fecha a tudo que no rio são flores de terra, imagens de cão ou mendigo. Depois, o mar invade o rio. Quer o mar destruir no rio suas flores de terra inchada, tudo que nessa terra pode crescer e explodir, como uma ilha, uma fruta. Mas antes de ir ao mar, o rio se detém em mangues de água parada. Junta-se o rio a outros rios, numa laguna em pântanos, onde fria a vida ferve. Junta-se o rio a outros rios. Juntos, todos os rios
preparam sua luta de água parada, sua luta de fruta parada. Como um rio era um cachorro, como um mar era uma bandeira, aqueles mangues são uma enorme fruta. A mesma máquina paciente e útil de uma fruta. A mesma força invencível e anônima de uma fruta, trabalhando ainda seu açúcar depois de cortada. Como gota a gota até o açúcar, gota a gota até as coroas de terra. Como gota a gota até uma nova planta, gota a gota até as ilhas súbitas, aflorando alegres. Discurso do Capibaribe. Aquele rio está na memória como um cão vivo dentro de uma sala, como um cão vivo dentro de um bolso, como um cão vivo debaixo dos lençóis, debaixo da camisa, da pele. Um cão, porque vive, é agudo. O que vive não entorpece. O que vive, fere. O homem, porque vive, choca com o que vive. Viver é ir entre o que vive. O que vive incomoda de vida, o silêncio, o sono, o corpo, que sonhou cortar-se roupas de nuvens. O que vive choca, tem dentes, arestas, é espesso. O que vive é espesso, como um cão, um homem, como aquele rio. Como todo real é espesso, aquele rio é espesso e real. Como uma maçã é espessa, como um cachorro é mais espesso do que uma maçã, como é mais espesso o sangue do cachorro do que o próprio cachorro, como é mais espesso um homem do que o sangue de um cachorro, como é muito mais espesso o sangue de um homem do que o sonho de um homem. Espesso como uma maçã é espessa. Como uma maçã é muito mais espessa se um homem a come do que se um homem a vê. Como é ainda mais espessa se a fome a come. Como é ainda muito mais espessa se não a pode comer a fome que a vê. Aquele rio é espesso, como o real mais espesso. Espesso por sua paisagem espessa, onde a fome estende seus batalhões de secretas e íntimas formigas. E espesso por sua fábula espessa, pelo fluir de suas geleias de terra, ao parir suas ilhas negras de terra, porque é muito mais espessa a vida que se desdobra em mais vida, como uma fruta é mais espessa que sua flor, como a árvore é mais espessa que sua semente, como a flor é mais espessa que sua árvore, etc, etc. Espesso, porque é mais espessa a vida que se luta cada dia, o dia que se adquire cada dia, como uma ave que vai cada segundo conquistando seu voo. Meu nome é Ferreira Goulart. O Cão Sem Plumas é um poema muito significativo na obra de João Cabral de Melo Neto. Esse poema, além do mais, deixa bem claro o seu modo de construção poética. Antes de tudo, a adesão à realidade que o poeta vê, o rio que atravessa a cidade. Esse rio é a medula do poema, a imagem que contém em si a própria cidade. Pouco a pouco, o poeta vai nos revelando a realidade do rio e, através dela, a realidade do mundo humano que nele se reflete. É um exercício de descoberta e revelação, tanto para o poeta quanto para o leitor, e isso se dá ao mesmo tempo. Vigilante, temendo perder-se do concreto, o poeta destila cautelosamente a poesia contida no concreto. A violentação,
da banalidade cotidiana não se dá, neste poema, pelo tom enfático ou pelas imagens inesperadas, mas pela acumulação progressiva de ideias e imagens pertinentes à realidade. João Cabral procura eliminar de sua poesia tudo o que é casual. Ele quer que seu poema seja fruto do trabalho consciente. Desconfia da espontaneidade e repele o que a fantasia lhe oferece de graça. Por isso, a poesia de João, menos que liberação de sentimentos, é construção. Por isso também, levando ao extremo a experiência dos poetas brasileiros modernos que o antecederam, ele exclui de sua linguagem tudo o que convencionalmente se considera poético. Elimina toda a ênfase e chega assim à prosa mais prosaica. E a partir daí, ele cria o poema. Essa exigência, somada a uma lucidez comovida, faz de João Cabral um poeta inconfundível e raro. Otto Lara Resende, meu depoimento. Você não encontra uma palavra desocupada na obra de João Cabral. Não há uma palavra vadia, uma palavra que não tenha sido convidada a entrar no poema, absolutamente necessária. Não há um fio de cabelo a mais na poesia do João, né? De uma justeza, de uma economia extraordinária. Né? Não tem, não pode mexer, uma joia em que você não pode mexer, você não pode, não tem como. Agora, então, por isso mesmo, talvez, não, por não ser decorativa e por não ser também, não quer dizer que a poesia não tenha ritmo e não tenha também aqueles refinamentos, né, da arte poética em que o João é mestre, mas é uma poesia deliberadamente assim, como se ele tivesse feito um voto de pobreza. Isso tem que ser muito bonito com o mínimo de material. Então, o João faz um poema riquíssimo assim, um franciscano. Ele está de sandália, ele está de uma pobreza extraordinária. Agora, e é aquela coisa, aquela joia, né? É o máximo que se consegue de beleza com o mínimo de material. Estudos para uma bailadora andaluza. 1. Dir-se-ia, quando aparece, dançando por Sigirijas, que com a imagem do fogo inteira se identifica. Todos os gestos do fogo que então possui, dir-se-ia. Gesto das folhas do fogo, e seu cabelo, sua língua. Gesto do corpo do fogo, de sua carne em agonia. Carne de fogo, só nervos, carne toda em carne viva. Então, o caráter do fogo nela também se adivinha. Mesmo gosto dos extremos, de natureza faminta. Gosto de chegar ao fim do que dele se aproxima. Gosto de chegar-se ao fim e atingir a própria cinza. Porém, a imagem do fogo é, num ponto, desmentida. Que o fogo não é capaz, como ela é, nas Sigirijas, de arrancar-se de si mesmo, numa primeira faísca, nessa que, quando ela quer, vem e acende-a fibra a fibra, que somente ela é capaz de acender-se estando fria, de incendiar-se com nada, de incendiar-se sozinha. 2. Subida ao dorso da dança. Vai carregada ou a carrega? É impossível se dizer se é a cavaleira ou a égua. Ela tem na sua dança toda a energia represa e todo o nervo de quando algum cavalo se encrespa. Isto é, tanto a tensão
de quem vai montado em sela, de quem monta um animal e só a custo o debela, como a tensão do animal dominado sob a rédea, que ressente ser mandado e obedecendo protesta. Então, como declarar se ela é égua ou cavaleira? Há uma tal conformidade entre o que é animal e é ela, entre a parte que domina e a parte que se rebela, entre o que nela cavalga e o que é cavalgado nela, que o melhor será dizer de ambas, cavaleira e égua, que são de uma mesma coisa, e que um só nervo as inerva, e que é impossível traçar nenhuma linha fronteira entre ela e a montaria. Ela é a égua e a cavaleira. 3. Quando está taconeando, a cabeça atenta inclina, como se buscasse ouvir alguma voz indistinta. Ah, nessa atenção curvada, muito de telegrafista, atento para não perder a mensagem transmitida. Mas o que faz duvidar possa ser telegrafia, aquelas respostas que suas pernas pronunciam, é que a mensagem de quem, lá do outro lado da linha, ela responde tão séria, nos passa despercebida. Mas depois já não há dúvida, é mesmo telegrafia. Mesmo que não se perceba a mensagem recebida, se vem de um ponto no fundo do tablado ou de sua vida, se a linguagem do diálogo é em código ou ostensiva, já não cabe duvidar, deve ser telegrafia. Basta escutar a dicção, tão morse e tão desflorida, linear, numa só corda, em ponto e traço, concisa, a dicção em preto e branco de sua terna polida. 4. Ela não pisa na terra como quem a propicia para que ele seja leve quando se enterre num dia. Ela a trata com a dura e muscular energia do camponês que, cavando, sabe que a terra macia. Do camponês de quem tem sotaque andaluz caipira e o tornozelo robusto que mais se planta que pisa. Assim, em vez dessa ave assexuada e morfina, coisa que parece sempre aspirar a bailarina, esta sequer uma árvore firme na terra, nativa, que não quer negar a terra, nem como ave fugi-la. Árvore que estima a terra, de que se sabe família, e por isso trata a terra com tanta dureza íntima, mas que ao se saber da terra, não só na terra se afinca, pelos troncos dessas pernas fortes, terrenas, maciças, mas se orgulha de ser terra e dela se reafirma, batendo-a enquanto dança, para vencer quem duvida. 5. Paisagem pelo telefone. Sempre que no telefone me falavas, eu diria que falavas de uma sala toda de luz invadida. Sala que, pelas janelas 200, se oferecia a alguma manhã de praia, mais manhã porque marinha, a alguma manhã de praia no prumo do meio-dia. Meio-dia mineral de uma praia nordestina, nordeste de Pernambuco, onde as manhãs são mais limpas, Pernambuco do Recife,
de Piedade, de Olinda, sempre povoado de velas brancas, ao sol estendidas, de jangadas, que são velas mais brancas porque salinas, que, como muros caiados, possuem luz intestina, pois não é o sol quem as veste e tampouco as ilumina, mas bem, somente as desveste de toda sombra ou neblina, deixando que livres brilhem os cristais que dentro tinham. Pois assim, no telefone, tua voz me parecia como se de tal manhã estivesses envolvida, fresca e clara, como se telefonasses despida, ou se vestida somente de roupa de banho mínima, e que por mínima pouco de tua luz própria tira. E até mais, quando falavas no telefone, eu diria que estavas de todo nua, só de teu banho vestida, que é quando tu estás mais clara, pois a água nada embacia. Sim, como o sol sobre a cal, seis estrofes mais acima, a água clara não te acende, libera a luz que já tinha. A mulher e a casa. Tua sedução é menos de mulher do que de casa, pois vem de como é por dentro ou por detrás da fachada. Mesmo quando ela possui tua plácida elegância, esse teu reboco claro, riso franco de varandas, uma casa não é nunca só para ser contemplada. Melhor, somente por dentro é possível contemplá-la. Seduz pelo que é dentro, ou será, quando se abra, pelo que pode ser dentro de suas paredes fechadas, pelo que dentro fizeram com seus vazios, com nada, pelos espaços de dentro, não pelo que dentro guarda. Pelos espaços de dentro, seus recintos, suas áreas, organizando-se dentro, em corredores e salas, os quais, sugerindo ao homem estâncias aconchegadas, paredes bem revestidas ou recessos bons de cavas, exercem sobre esse homem efeito igual ao que causas, a vontade de corrê-la por dentro, de visitá-la. Jogos frutais. De fruta é tua textura, e assim concreta. Textura densa que a luz não atravessa. Sem transparência, não de água clara, porém de mel, intensa. Intensa é tua textura, porém não cega. Sim de coisa que tem luz própria, interna. E tens idêntica, carnação de mel de cana e luz morena. Luminosos cristais possuis internos, iguais aos do ar que o verão usa em setembro. E há em tua pele o sol das frutas que o verão traz no Nordeste. É de fruta do Nordeste tua epiderme, mesma carnação dourada, solar e alegre. Frutas crescidas no Recife relavado de suas brisas. Das frutas do Recife, de sua família, tens a madeira tirante, muito mais rica, e o mesmo duro motor animal que pulsa igual que um pulso. De fruta pernambucana tens o animal, fruta quase animais e carne carnal. Também aquelas, de mais certa medida, melhor receita. O teu encanto está em tua medida de fruta pernambucana, sempre concisa. E teu segredo
em que por mais justo tens, corpo mais tenso. Tens de uma fruta aquele tamanho justo, não de todas, de fruta de Pernambuco. Mangas, mangabas do Recife, que sabe mais desenhá-las. És um fruto medido, bem desenhado, diverso em tudo da jaca e do jenipapo. Não és aquosa, nem fruta que se derrama, vaga e sem forma. Estás desenhada a lápis de ponta fina, tal como a cana de açúcar, que é pura linha, e emerge exata, múltipla confusão da própria palha. És tão elegante quanto um pé de cana, despindo a perna nua de dentre a palha, e tens a perna do mesmo metal sadio da cana esbelta. O mesmo metal da cana, terça e brunida, possuis, e também do oiti, que é pura fibra. Porém, profunda, tanta fibra desfaz-se mucosa e úmida. Da pitomba possuis a qualidade mucosa, quando secreta, de tua carne. Também do ingar, de musgo fresco ao dente e ao polegar. Não és uma fruta-fruta só para o dente, nem és uma fruta-flor, olor somente. Fruta completa, para todos os sentidos, para cama e mesa. És uma fruta múltipla, mas simples, lógica. Nada tens de metafísica ou metafórica. Não és o fruto, nem para a semente que vejo muito. Não te vejo em semente futura e grávida, tampouco em vitamina e castas drágeis. Em ti apenas vejo o que se saboreia, não o que alimenta. Fruta que se saboreia, não que alimenta. Assim descrevo melhor a tua urgência. Urgência aquela de fruta que nos convida a fundir-nos nela. Tens a aparência fácil, convidativa, de fruta de muito açúcar que dá formiga. E tens o apelo da sapota e do sapoti que dá um morcego. De fruta é a atração que tens, a mesma. Que tens de fruta, atração reta e indefesa. Sempre tão forte, na carne e espada despida da fruta jovem. És fruta de carne jovem e de alma alacre. Diversa do iticoró, porque picante. E tamarindo, deixas em quem te conhece dentes mais finos. És frutas de carne ácida, de carne e de alma, diversa da do mamão, triste, estagnada. É do nervoso cajá que tens o sabor e o nervo exposto. És fruta de carne acesa, sempre em agraz, como araçás, guabirabas, maracujás. Também mangaba, deixas em quem te conhece, visgo, borracha. Não és fruta que o tempo, o copo de água, lava de nossa boca como se nada. Jamais pitanga, que lava a língua e a sede, de todo estanca. Aumentas a sede como fruta madura, que começa a corromper-se no seu açúcar. Ácida e verde, contudo, a quem te conhece só dás mais sede. Ácida e verde, porém, já anuncias o açúcar maduro que terás um dia. E vem teu charme do leve sabor de podre na jovem carne. Ao gosto limpo do caju, de praia e sol, juntas o da manga mórbida, sombra e langor.
Sabes a ambas, em teus contrastes de fruta pernambucana. Sem dúvida és mesmo fruta pernambucana, a graviola, a mangaba e certas mangas. E tanto açúcar, que ainda verde parecem já estar corruptas. És assim fruta verde e nem tão verde. E é assim que te vejo de há muito e sempre. E bem se entende, que uns te digam podre e outros te digam verde. Alguns toureiros. Eu vi Manolo Gonçalves e Pepe Luiz, de Sevilha. Precisão doce de flor, graciosa, porém precisa. Vi também Júlio Aparício de Madrid, como Parrita. Ciência fácil de flor, espontânea, porém estrita. Vi Miguel Baez Litre, dos confins da Andaluzia, que cultiva uma outra flor, angustiosa e explosiva. E também Antônio Ordóñez, que cultiva flor antiga, perfume de renda velha, de flor em livro dormida. Mas eu vi Manuel Rodrigues, Manolete, o mais deserto, o toureiro mais agudo, mais mineral e desperto, o de nervos de madeira, de punhos secos de fibra, o de figura de lenha, lenha seca de caatinga, o que melhor calculava o fluido acero da vida, o que com mais precisão roçava a morte em sua fímbria, o que a tragédia deu número, a vertigem, geometria, decimais a emoção e ao susto, peso e medida. Sim, eu vi Manuel Rodrigues Manolete, o mais asceta, não só cultivar sua flor, mas demonstrar aos poetas como domar a explosão com mão serena e contida, sem deixar que se derrame a flor que traz escondida. E como, então, trabalhá-la com mão certa, pouca e extrema, sem perfumar sua flor, sem poetizar seu poema. Pregão turístico do Recife. Aqui o mar é uma montanha regular, redonda e azul, mais alta que os arrecifes e os mangues rasos ao sul. Do mar podeis extrair, do mar deste litoral, um fio de luz precisa, matemática ou metal. Na cidade propriamente, velhos sobrados esguios apertam ombros calcários de cada lado de um rio. Com os sobrados poderes, aprender lição madura, um certo equilíbrio leve na escrita da arquitetura. E neste rio indigente, sangue lama que circula entre cimento e esclerose, com sua marcha quase nula, e na gente que se estagna nas mucosas deste rio, morrendo de apodrecer, vidas inteiras a fio, podeis aprender que o homem é sempre a melhor medida, mas que a medida do homem não é a morte, mas a vida. Poema ou poemas da cabra. Nas margens do Mediterrâneo, não se vê um palmo de terra que a terra tivesse esquecido de
e fazer converter em pedra. Na imagem do Mediterrâneo, não se vê um palmo de pedra que a pedra tivesse esquecido de ocupar com sua fera. Ali, onde nenhuma linha pode lembrar porque mais doce, o que até chega a parecer suave serra de uma foice, não se vê um palmo de terra, por mais pedra ou fera que seja, que a cabra não tenha ocupado com sua planta fibrosa e negra. A cabra é negra, mas seu negro não é o negro do ébano doto, que é quase azul, ou o negro rico do jacarandá, mas é bem roxo. O negro da cabra é o negro do preto, do pobre, do pouco. Negro da poeira, que é cinzento. Negro da ferrugem, que é fosco. Negro do feio, às vezes branco. Ou negro do pardo, que é pardo. Disso que não chega a ter cor, ou perdeu toda a cor no gasto. É o negro da segunda classe, do inferior, que é sempre opaco. Disso que não pode ter cor, porque em negro sai mais barato. Se o negro quer dizer noturno, o negro da cabra é solar. Não é o da cabra o negro noite, é o negro de sol, luminar. Será o negro do queimado, mais que o negro da escuridão. Negra é do sol que acumulou, é o negro mais bem do carvão. Não é o negro do macabro, negro funeral, nem do luto. Tampouco é o negro do mistério, de braços cruzados, eunuco. É mesmo o negro do carvão, o negro da hulha, do coque. Negro que pode haver na pólvora, negro de vida, não de morte. O negro da cabra é o negro da natureza dela, cabra. Mesmo dessa que não é negra, como a do Moxotó, que é clara. O negro é o duro que há no fundo da cabra, de seu natural. Tal no fundo da terra a pedra, no fundo da pedra metal. O negro é o duro que há no fundo da natureza sem orvalho que há da cabra, esse animal sem folhas, só raiz e talo, que há da cabra, esse animal de alma caroço, de alma córnea, sem moelas, úmidos, lábios, pão sem miolo, apenas códia. Quem já encontrou uma cabra que tivesse ritmos domésticos, o grosso derrame do porco, da vaca, de sono e de tédio? Quem encontrou cabra que fosse animal de sociedade, tal o cão, o gato, o cavalo, diletos do homem e da arte? A cabra guarda todo o arisco rebelde do animal selvagem, viva demais que é para ser animal dos de luxo, o pajem. Viva demais para não ser, quando colaboracionista, o reduzido irredutível, o inconformado conformista. A cabra é o melhor instrumento de verrumar a terra magra. Por dentro da serra e da seca, nada chega onde chega a cabra. Se a serra é terra, a cabra é pedra. Se a serra é pedra, é pedernal. Sua boca é sempre mais dura que a serra, não importa qual. A cabra tem dente frio, a insolência do que mastiga. Por isso o homem vive da cabra, mas sempre a vê como inimiga. Por isso quem vive da cabra e não é capaz do seu braço, desconfia sempre da cabra, diz que tem parte com o diabo.
Não é pelo vício da pedra, por preferir a pedra à folha. É que a cabra é expulsa do verde, trancada do lado de fora. A cabra é trancada por dentro, condenada à caatinga seca. Liberta no vasto sem nada, proibida na verdura estreita. Leva no pescoço uma canga que a impede de furar as cercas. Leva os muros do próprio cárcere, prisioneira e carcereira. Liberdade de fome e sede da ambulante prisioneira. Não é que ela busque o difícil, é que a sabe incapaz de pedra. A vida da cabra não deixa lazer para ser fina ou lírica. Tal urubu, que em doces linhas voa à procura da carniça. Vive a cabra contra a pendente, sem os êxtases das descidas. Viver para a cabra não é reruminar-se introspectiva. É, literalmente, cavar a vida sob a superfície. Que a cabra, proibida de folhas, tem de desentranhar raízes. Eis porque é a cabra grosseira, de mãos ásperas, realista. Eis porque mesmo ruminando, não é jamais contemplativa. Um núcleo de cabra é visível por debaixo de muitas coisas. Com a natureza da cabra, outras aprendem sua crosta. Um núcleo de cabra é visível em certos atributos roucos que tem as coisas obrigadas a fazer de seu couro sola, a armar-se em couraças, escamas, como se dá com certas coisas e muitas condições humanas. Os jumentos são animais que muito aprenderam da cabra. O nordestino, convivendo-a, fez-se de sua mesma casta. O núcleo da cabra é visível debaixo do homem do Nordeste. Da cabra lhe vem o escarpado e o estofo nervudo que o enche. Se adivinha o núcleo de cabra no jeito de existir, Cardoso, que reponta sob seu gesto, como esqueleto sob o corpo. E é outra ossatura mais forte que o esqueleto comum, todos, debaixo do próprio esqueleto, no fundo centro de seus ossos. A cabra deu ao nordestino esse esqueleto mais de dentro, o aço do osso que resiste quando o osso perde seu cimento. O Mediterrâneo é mar clássico, com águas de mármore azul. Em nada me lembra das águas sem marca do rio Pajeú. As ondas do Mediterrâneo estão no mármore traçadas. Nos rios do sertão, se existe, a água corre despenteada. As margens do Mediterrâneo parecem deserto balcão. Deserto, mas de terras nobres, não da pissarra do sertão. Mas não minto o Mediterrâneo, nem sua atmosfera maior, descrevendo-lhe as cabras negras em termos das do Moxotó. Nasci no Recife, para quem não sabe, capital do estado de Pernambuco, a 6 ou a 9 de janeiro de 1920. A certidão diz que foi a 6, mas minha família toda jura que foi a 9. Embora tenha nascido no Recife, na então Rua da Jaqueira, casa de meu avô materno, fui menino de engenho. Nasci no Recife porque meu avô não admitia que nenhum neto não nascesse no seu casarão
da beira do Capibaribe. Minha mãe e meu pai vieram do engenho quando eu devo ter dado os primeiros sinais de inquietação por nascer. Mas chegando ao Recife, o médico disse que eu ainda devia ter umas 24 horas de silêncio pela frente. Resultado: como era tarde da noite, não houve tempo para preparar o quarto nobre da casa, onde nasciam habitualmente os netos. Assim, improvisaram para minha mãe uma cama no quarto dos santos, que era uma espécie de pequena capela dentro da casa, povoada de santos de gesso, estilo Casa Roma, que é uma espécie de Casa Sucena do Recife. Não sei por que a minha pressa em nascer, mas a verdade é que na mesma madrugada vim ver como eram as coisas aqui por fora. Passei minha infância e adolescência entre engenhos de açúcar e um horrendo colégio de padres do Recife. Fui bom estudante, menos por disciplina do que por timidez e curiosidade. Mas até os 15 anos, quando acabei o curso secundário, o que me interessava mesmo era o futebol. Neste ano, aliás, jogando no campeonato juvenil, fui o último colocado como jogador do América e campeão pelo Santa Cruz, o que não impede que eu tenha sido sempre do América, pelo menos em qualquer cidade ou país onde haja um clube com este nome. Nessa época descobri a literatura e, como não sentia vocação para nenhuma carreira superior, fiquei exercendo um ou outro emprego até que, em finais de 1942, me mudei para o Rio para fazer concurso para o Itamaraty. Como o concurso demorou um pouco e, para não esperá-lo de mãos abanando, fiz um outro para o DASP. Em 1945, fui nomeado para o Itamaraty. A partir daí, a vida pode ser mais facilmente resumida. Casamento, filhos, livros, postos diplomáticos e consulares. A partir de 1947, tenho vivido no estrangeiro. Barcelona, Londres, Sevilha, Marselha, Madrid, outra vez Madrid, outra vez Sevilha, Genebra, Berna, outra vez Barcelona, Assunção, Dakar, Quito, onde Marilda Pedroso veio me descobrir para esta gravação de poemas. Os nomes e as datas dos livros podem ser encontrados em outros lugares. Agora só me resta pedir desculpa pela voz de sacristão. Aliás, dela não tem nenhuma culpa os sinistros padres com quem estudei. Devo dizer que eles fracassaram sempre em me quererem fazer coroinha da capela do colégio. Quanto à poesia, ser poeta, e é por isso que você está me entrevistando aqui, devo dizer que tudo vem de um enorme mal-entendido. Como poeta, me considero um marginal da poesia luso-brasileira. Nada reconheço em mim do que caracteriza a tradição dessa poesia. Me sinto fora dela como um marginal. Como foram marginais Sosandrade, Kilkerry, meu parente Augusto dos Anjos e outros de que não me lembro agora. Talvez até não concorde com isso, mas é um pouco do excluído. A gente admira aquilo de que a gente não participa, né? Na verdade, que eu imagino que eu também, que não fui um menino muito atlético, apesar de ter praticado alguns esportes, e até não de todo mal, eu imagino que o João também, que
foi um apaixonado pelo futebol, você vê o seguinte, coisa curiosa, ele admira muito o Ademir, que foi companheiro dele lá em Pernambuco. E faz questão, inclusive, de cultivar essa amizade e essa admiração pelo Ademir, que ele considera um dos maiores jogadores e tal. Ele foi realmente um grande jogador, o Ademir, no tempo. Mas e o João, primeiro tem aí o lado também da pernambucanidade, o Ademir é pernambucano, né? Depois contemporâneo do João, colega do João. Agora, mas há muito tempo, o que o João é em matéria de clube? Ele é América. Quer dizer, até nisso, quem é que é americano? Quem é que torce pelo América? Aqui no Rio, o Sobral Pinto, o Zé Luiz Magalhães Lins. Né? São pessoas assim, extravagantes, excêntricas, uma coisa curiosa. São pessoas que há uma opção de solidão em ser América, de não ir com a multidão. Agora, o João tem muito, apesar da sua sensibilidade social e da sua poesia ser extremamente social, talvez a poesia mais social do Brasil e a mais bem sucedida, só comparável ao Ferreira Goulart. Não vamos omitir outro, tem também a fase do Carlos Drummond de Andrade, mas o João tem um sentimento social que aparece ao longo de toda a sua poesia, que o torna muito solidário, muito próximo da multidão, até do que hoje se chama o povão. Mas ele é, não, ele tem aquela distância aristocrática que é quase não uma fatalidade do poeta que ele é, especialmente desse poeta, que ele não é um poeta para poetas. Eu não quero absolutamente excluir a hipótese do João ter um grande público, desejo até que ele o tenha cada vez maior, mas é inegável que o João é muito um poeta de poetas. Otto Lara Rezende, meu depoimento. O futebol brasileiro evocado da Europa. A bola não é a inimiga, como o touro numa corrida. E embora seja um utensílio caseiro que se usa sem risco, não é o utensílio impessoal, sempre manso, de gesto usual. É um utensílio semivivo, de reações próprias como um bicho, e que, como o bicho é mister, mais que bicho, como mulher, usar com malícia e atenção, dando aos pés astúcias de mão. Ademir da Guia. Ademir impõe com seu jogo o ritmo do chumbo e o peso, da lesma, da câmara lenta, do homem dentro do pesadelo. Ritmo líquido se infiltrando no adversário, grosso, de dentro, impondo-lhe o que ele deseja, mandando nele, apodrecendo-o. Ritmo morno de andar na areia, de água doente e de alagados, entorpecendo e então atando o mais irrequieto adversário. E era um poeta de outra linha, né? Uma vez, acho que eu te contei isso, eu estava na Espanha com o João Cabral, eu fui encontrar o João e levei uma carta que o Vinícius escreveu. Uma carta curiosa que o Vinícius, ultimamente, raramente ele escrevia, especialmente textos longos, assim, em manuscrito, né? Ele fez uma carta longa em que ele justificava, num certo sentido, a linhagem poética que ele, Vinícius, adotava, comparada com a linhagem, com a família espiritual, intelectual do João Cabral. Então, digamos o seguinte, assim, para falar de poetas franceses, não, o João Cabral seria um homem situado na linha do Mallarmé, da vertente do Valéry, que ele admira, e o Vinícius seria um poeta na vertente do Rambo. Não. Até, quem sabe, bom, Mallarmé, Valéry, Rambo, e Verlaine, né? O Vinícius é um poeta mais, até por isso, o Vinícius é mais facilmente consumível. Né? O público do Vinícius pode ser mais numeroso que o João Cabral, pelo menos nas circunstâncias culturais atuais. E o Vinícius, engraçado, é que ele tinha um certo grilo com isso. A certa altura ele ficou assim meio, né, cismado com isso. E essa carta é muito curiosa. E eu cometi a leviandade, e que depois eu me arrependi, mas depois voltei a não me arrepender e mostrei a carta para o João.
O João leu a carta e fez uma série de considerações muito apropriadas, muito adequadas, né? Porque realmente ele não tem a mesma família, ele não pertence à mesma família poética, à mesma vertente, à mesma família espiritual. Agora, digamos que o Vinícius é um poeta mais farto, mais gordo, mais que se entrega mais ao dionisíaco. O João Gabriel Apolíneo, a velha separação, a velha distinção entre Apolíneo e Dionisíaco, que, aliás, já está aí contestada, já quem diga que não é assim, mas enfim, pelo menos a gente aprendeu assim. Agora, e o Vinícius, então, assim, era um poeta de acesso mais fácil, que fala mais diretamente ao sentimento, é um poeta mais fraterno, mais confraternizável. Né? Agora, e uma coisa curiosa, mas nem por isso o João... O Vinícius admirava muito o João Cabral e a Recíproca também é verdadeira, né? Agora, cada um na sua, né? Pernambuco em mapa. Só vai na horizontal nos mapas em que o mutilaram. Em tudo é vertical, dos sobrados e bueiros da mata até o mandacaru, que dá a vitalícia banana a todos que do sul olham no do alto da mandância. Aquela horizontal é enganosa, está só nos mapas. Não diz de sua história, e muito menos de sua casta. Retrato de Andaluza. Estatura pequena e nítida das cidades de onde ela era, daquele justo para o abraço que é de Cádiz, onde nascera, e de Sevilha, onde vivia e se dizia, mas não era. Cidades que ainda se podem abraçar de uma vez, completas, e que dão certo estar-se dentro, aquele que as habita ou versa, a entrega inteira, feminina, e sensual ou sexual, de sesta. Casa Grande e Senzala, 40 anos. Ninguém escreveu em português no brasileiro de sua língua. Esse é a vontade que é o da rede, dos alpendres, da alma mestiça, medindo sua prosa de sesta ou prosa de quem se espreguiça. Ainda el cante flamenco. É a música desejada como o que não adormece, o mais contrário do embalo e do canto emoliente. Na Andaluzia esse canto insonífero se atende, a contrapelo, esfolado, arrepiando a alma e o dente. Arquitetura da cana-de-açúcar. Os alpendres das casas grandes, de par em par abertos, anchos, cordiais como a hora do almoço, apesar disso, não são francos. O aberto alpendre acolhedor, no casarão sem acolhimento, tira a expressão amiga, amável, do que é de fora e não de dentro. Dos lençóis de cana, tendidos, postos ao sol até onde a vista, e que lhe dão o sorriso aberto que disfarça o que dentro é urtiga. A história bem engraçada do João é que o João Cabral, como todo grande poeta e grande, até grande espírito, grande figura, né, humana, ele nunca levou muito a sério essa história de glória, de, né, ele tem uma visão modesta até dessas lantejoulas da glória. Né. E a certa altura, ele já bastante, muito conhecido, né,
um nome nacional, internacional, respeitadíssimo e tal. Ele foi apresentado a um homem público brasileiro. Vamos silenciar o nome do homem público para não ficar mal para ele, mesmo que ele já não exista. E o Chico manifestou ali, como era natural, uma admiração pelo João Cabral, ainda que nunca tivesse lido uma palavra, um verso do João Cabral. Mas o João Cabral de Melo Neto é um nome tão sonoro, tão cheio de ressonâncias gloriosas. Né? Aí, quando o João se retirou, ele perguntou a quem me apresentou: João Cabral de Melo o quê? Resposta a Vinícius de Moraes, que me chamou um dia camarada diamante. Não sou um diamante nato, nem consegui cristalizá-lo. Se ele te surge no que faço, será um diamante opaco, de quem, por incapaz do vago, quer de toda forma evitá-lo. Se não com o melhor, o claro do diamante, com o impacto, com a pedra, a aresta, com o aço, do diamante industrial barato, que é incapaz de ser cristal raro, vale pelo que tem de cacto. Ele foi pela vida, por causa da contingência da vida diplomática, ele viveu muito tempo fora do Brasil, especialmente na Espanha. E houve uma fatalidade, uma fatalidade feliz, né? Porque da Espanha, o João nunca esteve ausente do Brasil, especialmente do Nordeste, especialmente de Pernambuco. Então, tem a impressão que a distância no espaço e a distância relativamente no tempo, né? Permitiram a ele, essas duas distâncias, permitiram a ele reviver essa experiência infantil e juvenil de Pernambuco e refazer, recriar em termos extraordinariamente poéticos. Né? Talvez, se ele tivesse, o sino é uma coisa, essa condicional, tudo é válido e nada é válido. Mas, de qualquer maneira, é o seguinte, digamos que se o João nunca tivesse saído de Recife, ele teria sido um poeta brasileiro, pernambucano, recifense que ele é. Eu acho que provavelmente não, porque foi preciso sair para ganhar perspectiva. A insônia de Monsieur Teste. Uma lucidez que tudo via, como se a luz ou se de dia, e que, quando de noite acende, detrás das pálpebras, o dente de uma luz ardida, sem pele, extrema, e que de nada serve, porém luz de uma tal lucidez que mente que tudo poder. A escultura de Mary Vieira. Dar a qualquer matéria a aritmética do metal, dar lâmina ao metal e a lâmina alumínio, dar ao número ímpar o acabamento do par, então ao número par o assentamento do 4, dar a qualquer linha projeto a pino de reta, dar ao círculo sua reta, sua racional de quadrado. Dar a escultura o limpo de uma máquina de arte, por sua vez capaz da arte de dar-se um espaço explícito. Túmulo de Jaime II. Jaime, rei de Aragão, se fez estranha tumba da banheira de pórfiro de uma sultana turca. Ou pensava que a morte é mar de espinhos, puas, e uma barca de pedra viaja ao mais segura, ou que a morte é um banho morno deliquescente, e na tumba banheira se vai mais sensualmente. Impressões da Mauritânia. Na paisagem é seca a tripa, e a boca não tem saliva, nem mesmo a mucosidade do suor da sombra da árvore. Nem o mar é de água, é de zinco. Tecto ondulado, estendido, até o além-olho, no areal de um país praia integral. Não há a água muda da poça, a sílaba úmida da gota, e só no azul mar dos mantos há ilusão de água e de brando. Que o azul céu é de um minério
igual aos do cobre e ferro, dos fundos veios a chave, sob oásis de azinhavre. Máscara mortuária viva, Ulisses Pernambucano. O rosto do único defunto que eu ousei escrutar na vida. Não só vivia, mas guardava a lucidez que me atraíra. Na morte estava até mais vivo o fio sorriso que dizia: da sala da vida à da morte é ir entre salas sem saída. O sol no Senegal. Para quem no Recife se fez a beira-mar, o mar é aquilo de onde se vê o sol saltar. Daqui se vê o sol não nascer, se enterrar. Sem molas, alegria, quase murcho, lunar. Um sol nonagenário no fim da circular. Abúlico, incapaz de um limpo suicidar. Aqui deixa-se manso corroer, naufragar. Não salta como nasce, se desmancha no mar. A Brasília, de Oscar Niemeyer. Escasas grandes de engenho, horizontais, escancaradas, onde se existe em extensão e a alma todo aberto se espraia. Não se sabe se o arquiteto as que símbolos ou ginástica, símbolos do que chamou Vinícius imensos limites da pátria, ou ginástica para ensinar quem for viver naquelas salas um deixar-se, um deixar viver de alma arejada, não fanática. A Escola de Desenho Industrial de Ulm, contra os humores pegajosos de uma arte obesa, carnal, gorda, de ar viciado, de mau hálito, que são e se dão sujos, nódoas, Ulm escancara mil janelas a um luminoso vento fresco, um vento limpo, com a leveza de um sol lavado de setembro, por uma chuva que deixasse seu cristal em metal brunido, seu metal com fio cortante luminar do canto do grilo. Frei Caneca, no Rio de Janeiro. Ele jamais fez por onde, sequer desejou, ser mártir. Assim, morto e aqui esquecido, não é coisa que o agrave. Talvez sentisse que o mártir tem sempre um lado podrido e que ser eleito mártir vem com a mania ou o vício, enfim, com o gosto de crer-se já um além-mártir, messias, neurose de que não sofreu, mazombo e enciclopedista. O que não salvou do martírio? Salvou-se de ver-se mártir e trouxe-lhe a honra de ter nome na rua de um cárcere.